You're awake. Was I asleep? Not exactly. Can you tell me your name? Can you tell me what year it is? What's wrong with me? Why don't I know who I am? You may feel a little disoriented. You've been through a procedure. What procedure? Them. We have to figure out who we are. Obrigado pela audiência. Estamos também nas redes sociais abaixo. Faça parte do canal restrito de filmes para membros da série. Qualquer semelhança é mera coincidência. Link na descrição.